Quatro. Ó, pra ali. Pra... Você tá com a cara. Aqui. Aê! Ah, hoje a gente resolveu fazer uma brincadeira diferente. O time vai. Tá? Mas ó, primeiro nós vamos alongar. Abriu o pé, vai lá em. Um pouquinho para trás. Irmão, Rafael. Que vai se machucar. Movimento.
Vai, meu amor. Qualquer. Oh. É. Atenção. Ó, ó, afastam do outro, afastam do outro. Boa, amiga, nem como vai. Oh. Parou! Quando acertar a bola, vai lá e coloca no lugar o cone em cima da linha.
Vou ficar olhando. Olha a reta da linha, olha onde vocês estão.
Ei, as meninas. Subiu mais tarde, porque ficou. As meninas da fila ali. Meus amores, a gente tá saindo. Aguardam aí que a tia vai entrar, tá? Oi. Pede silêncio aí, por favor.